caminha, bebe da torrente e passa de cabeça erguida. O texto termina de uma maneira sanguinária. Naquela época, essa linguagem era bastante comum, né? Textos do Velho Testamento. Aqui temos o Salmo de Davi. Davi era um homem guerreiro, era um homem sanguinário. Então, ele expressa isso assim, mas nós temos plena certeza de que isso foi inspirado pelo Espírito Santo. Então, é a linguagem que Deus queria que nós recebêssemos. Essa linguagem mais dura, mais pesada, de guerra. A intenção de Deus era que nós recebêssemos essa descrição da maneira como recebemos. Então, quando o Espírito Santo escolhe alguém para escrever o trecho da palavra de Deus, ele escolhe também de acordo com a própria pessoa, com a própria característica da pessoa. Se você vê as cartas de Paulo, tem um certo estilo. Os livros de Jeremias, Lamentações de Jeremias, tem um certo estilo. Então, os Salmos de Davi tem um certo estilo, os Salmos de Asaf tem um certo estilo. Então, de acordo com a mensagem que Deus quer comunicar ao seu povo, ele vai escolher um autor específico, vai inspirar esse autor. Nós temos convicção de que esse texto não foi escrito simplesmente do coração ou da mente de Davi. Por quê? Porque esse, como eu falei anteriormente, é um dos salmos mais citados no Novo Testamento. Junto com o Salmo 18, é o salmo mais citado no Novo Testamento. Inclusive, Jesus cita esse salmo. Então, nós temos plena consciência da autoridade do texto. Devemos nos curvar perante a autoridade do texto. Agora, o texto é curto e ele apresenta uma riqueza muito grande teológica, bem, escatológica, se eu posso usar essa palavra assim, escatológica, lembra? São as questões do fim dos tempos, aquilo que envolve profecias para o futuro. Esse texto tão curto fala muito sobre isso, sobre quem vai ser este rei, o que ele vai fazer. Então, o texto, o Salmo 110, apresenta este Senhor como sendo um sacerdote e rei. Sacerdote e rei. Então, essa é uma das características presentes nesse salmo. Está falando de alguém que é um sacerdote e que é um rei. Você não tem nos reis de Israel a pessoa de um sacerdote, em geral. Sacerdotes são quem? Quem são os sacerdotes no Velho Testamento? De qual tribo que eles são de Israel? De qual tribo vieram os sacerdotes? De Levi. Os levitas são o povo, a família sacerdotal do povo de Israel. E os reis não eram da casa de Levi. Você pode verificar, não tem nenhum rei dos reis de Israel e Judá que venha da casa de Levi. Os únicos reis, o único rei assim que nós podemos colocar como tendo apresentado ou realizado certas obras sacerdotais foi Davi. Quem vai mencionar Salomão, talvez também, mas eles não eram sacerdotes. Não eram sacerdotes. Rei, sacerdote, é este presente no capítulo 110. Então, nenhum dos reis de Israel foi também um sacerdote. E nenhum dos sacerdotes de Israel veio da tribo de Judá. Então, é uma coisa que nós podemos destacar, que é de onde veio Jesus. É claro que o texto fala profeticamente de Jesus, que veio da tribo de Judá, o próprio, então, o Senhor está aí mencionado, não pelo nome, não tem o nome Jesus no Velho Testamento, nas profecias, mas então você tem que olhar para esses textos proféticos e comparar com a Bíblia e encontrar Jesus mencionado no Velho Testamento. Vai ver as características desse rei que vai voltar um dia. O rei sacerdote aqui é chamado de Senhor de Davi. É Davi que está escrevendo e ele fala: disse o Senhor ao meu Senhor, assenta-te à minha direita. Então, o texto refere a alguém que é Senhor de Davi. E isso aí é mencionado por Cristo depois do Novo Testamento, numa discussão com os fariseus que nós vamos ler daqui a pouco, a respeito de como é que o texto pode falar de alguém que é descendente de Davi, porque nós sabemos de outros textos que o Messias, ele é descendente de Davi,
E como é que um descendente de Davi pode ser chamado por Davi de meu Senhor? Você não chama seu filho de meu Senhor. Eu não chamo minha filha de minha senhora e nem o meu filho de meu Senhor. E você provavelmente não faz a mesma coisa. Nenhum pai chama o seu filho de meu Senhor. Mas segundo a carne, Davi é pai de Jesus. Ele é pai do Messias. Ainda que você entenda ou duvide que Jesus é o Messias, ainda que você duvide que Jesus é o Messias, você ainda vai se deparar com uma situação complicada deste salmo, que diz que o Messias é senhor do seu próprio ancestral, que é Davi. Eu estou falando isso por quê? Porque os judeus em geral, fora os judeus messiânicos, os judeus em geral não aceitam Jesus como o seu Messias. Mas eles creem no Messias, que é filho de Davi, e eles creem que este texto se refere a este Messias. O texto do Salmo 110 está se referindo ao Messias. Então, como é que ele pode ser descendente de Davi e, ao mesmo tempo, ser chamado por Davi de meu Senhor? Então, essa é a primeira coisa que se destaca logo de cara nesse texto. Então, o texto vai ter um versículo-chave no versículo 4, explicando o sacerdócio do Messias. O Senhor jurou e não se arrependerá. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Então, o Messias é um sacerdote e é um rei. Então, esse salmo é para conhecer o Messias. Para aqueles que não conheciam ele, porque o Messias não tinha vindo e eles precisavam perceber. Quem será o Messias? Os judeus sempre esperaram ao longo da história aquele prometido, que viria para libertar Israel, para trazer paz ao povo, para ensinar a lei de Deus e para dominar sobre os povos. Todas essas profecias estão garantidas no Velho Testamento. O Messias vai fazer tudo isso. Então, você tem essas palavras atribuídas a esse Messias. Então, era obrigação dos judeus pegarem um texto como esse e ficarem observando a história. Observando a história. Quando é que ele vai aparecer? Nós que cremos que Jesus é esse Messias, nós fazemos algo semelhante. Nós olhamos essas profecias aqui e nós precisamos entender essas profecias para anunciar a sua segunda vinda, a segunda vinda de Cristo. Nós, conhecendo quem é Jesus e o que, que a Bíblia fala sobre o fim dos tempos, nós vamos proclamar e nós vamos anunciar às pessoas para quê? Bom, talvez eu não esteja vivo por aqui. Eu creio que a igreja será arrebatada antes, mas então, ou eu talvez eu morra antes, mas algumas pessoas vão ficar aqui e vão ver a segunda vinda de Cristo. Como é que eles vão se preparar para esse dia se nós não anunciarmos? Então você olha um texto como esse e você começa a anunciar. Os judeus tinham que anunciar também a vinda do Messias. A sua primeira vinda tinha que ser anunciada. Muito importante nós estudarmos esses textos proféticos. O autor aqui, não há dúvida de que é Davi. O título da sua Bíblia, que não é um título inspirado, diz Salmo de Davi, mas nós sabemos que ele foi escrito por Davi. O próprio Senhor Jesus menciona isso em Mateus 22. Dá uma olhada ali. Pode deixar marcado, se quiser, o Salmo 110. Nós vamos estar voltando durante essa manhã nesse Salmo. Mas vejam Mateus 22, versículos 41 a 45. Reunidos os fariseus, interrogou-os Jesus. É curioso porque, em geral, os fariseus interrogavam Jesus e Jesus respondia. Jesus silenciava os fariseus com as suas respostas. Geralmente, Jesus não procurava conversa com os fariseus. Mas, nesse momento, ele procurou. Ele chegou e perguntou. Versículo 43. Que pensais vós do Cristo? De quem é filho? Responderam-lhe eles. Davi? Claro, todo rabino, todo fariseu sabe, todo escriba sabe que o Messias, o Cristo que ele está falando aqui, o Cristo é filho de Davi, é um descendente de Davi, é filho direto, é um descendente de Davi. Resposta óbvia na ponta da língua. Versículo 43, replicou-lhe Jesus. Como, pois, Davi, pelo Espírito... Está vendo que eu falei que o Salmo é inspirado pelo Espírito Santo?
Não é Davi, da sua própria cabeça, que disse isso. Jesus diz que Davi falou pelo Espírito Santo. Pelo Espírito, Davi chama-lhe Senhor, dizendo: disse o Senhor ao meu Senhor, assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos debaixo dos teus pés. Ele está citando exatamente o primeiro versículo do Salmo 110. Tem dois senhores nesse versículo. Diz o Senhor ao meu Senhor. Quem é o primeiro Senhor do texto? Quem é o primeiro Senhor? Deus disse ao meu Senhor. Disse Deus ao meu Senhor. Lá no Velho Testamento você vai ver o Senhor com todas as letras maiúsculas. Então é aquele nome Yahweh do Senhor Deus. O Yahweh, Javé, seja lá como for a pronúncia que você quiser para aquele nome. Ninguém sabe exatamente a pronúncia. Mas disse Javé ao meu Senhor. O segundo Senhor quem é? Quem é o segundo Senhor? É Jesus, ou o Messias. É o Cristo. Jesus está falando, os fariseus não acreditavam que ele era o Messias, então ele faz uma pergunta assim, independente se acredita em mim ou não, mas eu queria saber de vocês, quem vocês acham que é o Cristo, né? Então como é que, se o Cristo é filho de Davi, como vocês dizem, como é que Davi pode chamá-lo de meu Senhor? Senhor, disse o Senhor ao meu Senhor, assenta-te à minha direita até que eu ponha os teus inimigos debaixo dos teus pés. Se Davi, pois, lhe chama Senhor, como é ele seu filho? Perguntou aos fariseus, e ninguém lhe podia responder palavra, nem ousou alguém a partir daquele dia fazer-lhe perguntas. Chegou uma hora que Jesus cansou de ficar com essas discussões chatas, toda hora um escriba, um fariseu tentando testá-lo, e ele respondia, chegou uma hora, acabar com isso, eu vou testar eles. Ele fez a pergunta, não souberam responder, passaram vergonha na frente de quem estava ouvindo, e então preferiram, na melhor, não falar nada, senão a gente vai passar muita vergonha. Né? Já não basta a gente perguntar as coisas para ele e responder tudo, e agora ele começou a perguntar e a gente não sabe responder. Né? Então, eles ficaram quietos a partir daí. Então, você vê aqui uma das muitas citações desse salmo do Novo Testamento. De Jesus, claramente. Qual é a resposta para a pergunta de Jesus, então? Nós que já tivemos tempo de meditar sobre isso, né? Já temos o Novo Testamento para confessar. Então ele perguntou para os fariseus: como é que Davi, então, pode chamar o Senhor se defende? A sua resposta qual seria? Irmão, no caso dos judeus, então, como se eles tivessem o Messias igual a Davi, seria isso? O Messias igual a Davi, por quê? Igual a Davi, assim, que eu digo assim, vamos supor. Davi chama de Senhor, né? Sim. É acima dele. Sim. Sim, no mesmo nível em termos de. Não, o Messias não ser superior. O Messias é filho de Davi, né? Mas então, o Messias que os judeus aguardam, eles creem que é Deus ou que é abaixo? Que é o homem abaixo. É abaixo. O Messias não é Deus para o judeu. E daí a confusão da pergunta de Jesus na cabeça deles. Porque eles entendiam que o Messias é um rei, descendente de Davi, que vai reinar, que vai ser um grande profeta. Aí existe uma divergência entre os rabinos. Eu tenho visto rabinos da antiguidade, próximos dos primeiros séculos da era cristã, que tem uma visão de um Messias divino. Existem rabinos que defendem isso. Mas esse não é o judaísmo ortodoxo que você vai ouvir hoje, se você for numa sinagoga, não é essa visão que vai ser passada pelos judeus ortodoxos. Tá? Eles vão colocar que o Messias não é Deus, não é divino. Tá? Não é divino. Mas existe na história vários rabinos que ensinavam sobre o Messias divino. Não o rabino messiânico, não, tá? O rabino judeu, não, tradicional. Eu posso trazer os nomes desses rabinos para quem tiver curiosidade. Aqui agora de cabeça não vou lembrar, mas eu tenho as citações, eu tenho um livro com essas citações todas. Tá? Existe, então, na visão do judaísmo, duas visões diferentes, mas a predominante é que o Messias não é divino. O Messias é uma visão que foi propagada pelo rabino muito famoso do passado, chamado Maimônides.
Então você tem essa pergunta lançada para os fariseus. Qual é a tua resposta então? O irmão Marcos já deu a dica, né? O Messias é divino. O Messias é filho de Deus. Para o cristão, o Messias é filho de Deus. Ah, mas ele não é filho de Davi também. Então a nossa resposta é que ele é filho dos dois. Ele é filho de Davi, você pode ver isso claramente na genealogia, né? Você tem ali no Mateus capítulo 1. Alguém leia para nós Mateus capítulo 1, versículo 1, por favor. Livro da genealogia de Jesus Cristo, filho de Davi, filho de Abraão. Pronto, só que já é suficiente. Ele diz, Jesus Cristo é filho de Davi. E aí ele vai dar todos os, ou vários dos nomes da genealogia de Jesus, e a partir de Abraão. E ali no meio tem Davi ao longo dessa linhagem. Aqui, então, você tem a linhagem, provavelmente aqui de José, né? No final da linhagem você tem aí o nome de José, né? Que era o pai de Jesus. Então, sim, por parte de José, filho de Davi. Mas por parte da mãe, quem gerou Jesus de fato, a semente, também a semente de José. Ele é filho de uma virgem, que foi gerado pelo Espírito Santo. Então ele é duplamente filho aqui. Ele é filho por uma linhagem de Davi, humana, mas pela linhagem espiritual, a geração de Deus. Isso, filho adotivo, José o recebeu, poderia ter rejeitado, né? Se ele não tivesse sido avisado pelo anjo, ele teria rejeitado Jesus, teria abandonado, né, a Maria e Jesus. Mas ele então o adota, ele é pai adotivo de Jesus. Então, sim, Jesus é filho de Davi. O quê? Sim, eles falam isso também. Não, Jesus não é filho de Davi, ele é filho do Espírito Santo. Mas se você pega a genealogia de Maria, nós não temos o nome Maria na genealogia de Lucas, alguns creem que é a genealogia de Maria. Maria também era da descendência de Davi. Já aí você já tem então Jesus no ventre de uma mulher da descendência física de Davi. Eles podiam, mas a linhagem ficava com o pai, né? A linhagem ficava com o pai. E aí o judeu vai dizer, não, mas a linhagem vem pelo pai. Sim, mas na profecia de Gênesis 3, quem é que esmaga a cabeça da serpente? É a semente do homem ou é a semente da mulher? Da mulher. Então, no plano de Deus, a semente da mulher é que esmaga. Então o Messias é a semente da mulher, não é a semente do homem. Ele é o filho do homem? Sim, ele é homem. Ser humano, ele é homem, mas gerado pelo Espírito Santo no ventre de uma mulher. A semente da mulher nos marca a cabeça da serpente, que é o diabo. Então você tem aqui o Jeová, o Javé, dizendo a Adonai, o termo para Senhor lá no hebraico, né, no versículo 1 do Salmo. Se quiser voltar no Salmo 110, não, antes de voltar no Salmo 110, com relação a isso. Veja Marcos capítulo 14, 62, já que nós entramos nessa discussão da filiação de Jesus. Veja Marcos 14, 62. Marcos 14, versículo 62. Aqui Jesus já está sendo julgado, a noite em que ele foi preso. Vamos voltar um pouquinho aqui. Versículo 61. Marcos 14, 61. Então, o sumo sacerdote está interrogando Jesus. Ele, porém, guardou silêncio e nada respondeu. Tornou a interrogá-lo o sumo sacerdote e lhe disse: És tu o Cristo, o Filho do Deus bendito? Aqui você percebe claramente que esse sumo sacerdote tem a visão de que o Cristo é filho de Deus, não é só filho de Davi. Você tem aqui filho do Deus bendito. Essa é praticamente uma acusação, né? Porque já não acredita mesmo que Jesus é. Ele só quer ouvir da boca de Cristo, de Jesus, se ele é o Cristo mesmo.
Jesus respondeu: eu sou, e vereis o Filho do Homem. Filho do Homem é um outro nome tradicional na Bíblia para o Messias. O Filho do Homem assentado à direita do Todo-Poderoso e vindo com as nuvens do céu. Ele está mencionando o Salmo 110, versículo 1, né? Senta-te à minha direita, diz o Senhor ao meu Senhor, senta-te à minha direita. Vocês vão ver o Filho do Homem assentado à direita do Todo-Poderoso. Eu sou aquele lá. Eu sou aquele lá do Salmo 110, é isso que ele está dizendo. Né? Sou Filho de Deus. Eu acho que Jesus nunca disse que sou filho de Deus, porque ele era filho de Deus. Ele está dizendo, eu sou. Sou Filho de Deus. E vocês, sou o Cristo, sou o Filho de Deus, e vocês vão ver o Filho do Homem vindo nas nuvens e assentado destra de Deus. Então, ele, em geral, ele estava respondendo essas coisas, né? Dizendo quem ele era, mas aqui ele fala, não deixa dúvida. Ele crava para que não tenha, ninguém diga que ele não testificou claramente quem ele era. E aí, pronto. Então, o sumo sacerdote rasgou as suas vestes e disse: que mais necessidade temos de testemunha? Ouvistes a blasfêmia, que vos parece, que todos julgaram mal de morte. Então você tem aí uma blasfêmia. Blasfêmia, está se colocando como Deus. Eu tenho uma natureza divina, sou filho de Deus. Então, o sacerdote não aceita isso. Esse homem aí, que nós sabemos aí, andou entre nós, ele é homem, não é filho de Deus. Não é divino esse aí. Então, mas você percebe uma crença entre os judeus desta época que o Messias seria, sim, um filho de Deus, né? Filho de Deus. E aí você tem Jesus claramente se declarando. Ele é Senhor de Davi porque ele é filho de Deus. E ele é filho de Davi porque, humanamente falando, ele vem da linhagem de Davi. A direita de Deus é um lugar de honra, né? O livro de Hebreus fala muito sobre esse direito de Deus. Ele fala bastante sobre a direita, a destra de Deus. Veja Hebreus capítulo 1, versículo 13, por exemplo. Hebreus 1, 13. Aqui Jesus está sendo comparado com os anjos, mostrando aquele que Jesus é maior que os anjos. E aí o autor de Hebreus fala: ora, a qual dos anjos jamais disse: assenta-te à minha direita até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés? Não são todos eles espíritos ministradores enviados para serviço a favor dos que hão de herdar a salvação? Então os anjos são servos. O Filho de Deus é Senhor. Os anjos não são Senhor. Nós não vamos nos curvar perante anjos, não vamos adorar anjos, não vamos orar para anjos, não vamos falar com eles, não vamos venerá-los. Eles são servos enviados para ministrar a nosso favor. Jesus, o Filho, é o Senhor. E a prova disso é que a respeito do Filho, Deus diz: assenta-te à minha direita, lugar de honra, lugar ao lado de Deus, lugar de governo. Então, Jesus governa ao lado da destra de Deus. O que é estrado? Fica aqui até que toque os seus amigos por estrado do teu descanso. O que é um estrado? Bom? Isso é. Uma coisa assim. Uma superfície, uma plataforma assim, né? Baixa, onde você coloca as coisas em cima. Você pode ter também um estrado como sendo um banquinho para você descansar os pés. Essa também é uma definição que você encontra. Mas é algo abaixo dos seus pés. Então, o estrado, então você tem o trono, o estrado onde o rei descansa os pés e os inimigos abaixo disso, se curvando perante ele novamente. Então, você tem eles abaixo dos seus pés. Esse é o Senhor, o Filho de Deus. Hebreus 10, versículos 12 a 13 também falam sobre o Salmo 110. Hebreus 10, 12 a 13. E os irmãos vão perceber por que é tão importante esse salmo, então, olhando para esse texto aqui. Depois nós vamos comparar também com 1 Coríntios 15. Hebreus 10, 12 a 13. Vamos ver o 11 também. Ora, todo sacerdote se apresenta dia após dia a exercer o serviço sagrado e a oferecer muitas vezes os mesmos sacrifícios.
sacerdotes do Velho Testamento, da Velha Aliança, estavam sempre trabalhando e matando animais, oferecendo muitos sacrifícios, que nunca, jamais podem remover pecados. Não removiam pecados porque só são sangue de animais. Jesus, porém, tendo oferecido para sempre um único sacrifício pelos pecados, seu próprio sangue, não seu próprio corpo, assentou-se à destra de Deus. Então aqui nós percebemos o cumprimento da palavra do Salmo 110. Jesus Cristo, depois que ele morreu, ele se assentou à direita de Deus. Mas o versículo 13 continua: aguardando daí em diante até que os seus inimigos sejam postos por estrado dos seus pés. Então os inimigos de Jesus não estão debaixo dos seus pés ainda. Ele está aguardando que isso aconteça. Está aguardando. Isso é o que a palavra de Deus diz. Mas Jesus que já não é Senhor, já não governa sobre a terra. A terra não é de Deus, Deus não é Todo-Poderoso que deu ao seu filho o governo. Por que ele tem que ainda aguardar alguma coisa a respeito de seus inimigos? O texto diz que ele aguarda. Jesus Cristo está aguardando que alguma coisa aconteça para que os seus inimigos sejam postos abaixo dos seus pés. Porque em uma única oferta aperfeiçoou para sempre quantas situações santificadas. Tudo bem. Mas o fato é ele que está à direita de Deus e ele está ainda aguardando que eles sejam, seus inimigos lhe sejam colocados abaixo dos pés. Quando que isso vai acontecer? E quem são os inimigos de Cristo? Quem são os inimigos do Messias? Quem são os inimigos de Jesus? Os anticristos, né? Anticristo. Quem mais? Como? Tudo bem, a besta é o anticristo. Então, tem duas bestas, né? Tem a besta da terra, a besta da água, né? O anticristo, alguns chamam anticristo, e o falso profeta, a besta e o falso profeta, né? Então tem esses dois. Quem são eles? Satanás. Satanás é um inimigo também. Quem são a besta e o falso profeta? E já estão aí, já vieram ao mundo, já fizeram o que fazer ou ainda vêm no futuro? Creio que eles virão ainda, né? Se está vivo, tá, não está vivo, eu não sei, mas o fato é, vai se manifestar. Um dia alguém se levantará globalmente contra Cristo. Muitas pessoas se levantam contra Cristo. Os reis da terra não temem ao Senhor Jesus Cristo em geral. Mas haverá dois personagens mencionados no Apocalipse que são particularmente ímpios e poderosos e que se levantarão contra ele. O dragão, Satanás, é o inimigo de Cristo. Quem mais é inimigo de Cristo? Está faltando alguém. Quem nega ele? Esse é o anticristo, né? Aquele, mas esse que nega não é só um anjo, um demônio, é uma pessoa, né? Toda pessoa que nega que Jesus é o Cristo é um anticristo. Ele está contra Cristo. Ele também é inimigo de Cristo. Pessoas que rejeitam Cristo, se opõem a Cristo e aos seus ensinos, eles são, então, os inimigos. Os homens são inimigos de Cristo. Então, esses três inimigos, né? O diabo e seus anjos, vamos dizer, o anticristo e o seu parceiro, o falso profeta, e os homens. Os homens são inimigos de Cristo. Aqueles que não creram, não se arrependeram, não nasceram de novo, são tratados e julgados como inimigos de Cristo. Hebreus 13, então, diz que Jesus está aguardando no céu até que seus inimigos sejam postos por estrado debaixo dos seus pés. Parece que ele vai ficar lá, né, olhando assim, inicialmente, esse texto, parece que ele está lá, morreu, ressuscitou, foi aos céus, sentou-se à destra de Deus e agora está lá esperando, vai chegar uma hora que Deus, então, vai falar: ó, pronto, acabei com teus inimigos, agora você pode voltar, né? Aí pode parecer, à primeira leitura, que é isso que está acontecendo. Jesus está lá só esperando, e um dia Deus, o Pai, vai colocar, vai dar fim aos seus inimigos, e aí Jesus fica livre para
cumprir o plano de Deus, mas ele estava esperando Deus derrotar os seus inimigos. E aí então ele volta para a terra. Mas na verdade, o quadro é um pouco mais detalhado do que isso. Esse texto não detalha as coisas como vão acontecer, assim como o Salmo 110 também. No detalhe, você tem que ler a Bíblia como um todo, pegar várias outras passagens e ver como e quando isso vai acontecer. Então eu já sei quais são os inimigos que tem que ser colocado abaixo dos pés do Messias. Quando isso vai acontecer e como isso vai acontecer? Vamos dar uma olhada em 1 Coríntios 15. Que é um resuminho que tem ali então. 1 Coríntios 15, acho que eu vou ler do 20 até o 28. O texto vai falar sobre ressurreições aqui, eu não quero dar ênfase em ressurreições, mas na vitória de Cristo. Mas de fato, Cristo ressuscitou dentre os mortos, sendo ele as primícias dos que dormem, quer dizer, os primeiros frutos dos mortos, quer dizer, se ele ressuscitou dentre os mortos, aqueles que estão mortos vão ressuscitar um dia também. Visto que a morte veio por um homem, também por um homem veio a ressurreição dos mortos. Por qual homem veio a morte ao mundo mesmo? Adão. Adão pecou e a morte entrou no mundo para os seres humanos após a queda de Adão. Então, por um homem, Jesus Cristo veio a ressurreição dos mortos. Porque assim como em Adão todos morrem, assim também todos serão vivificados em Cristo. Cada um, porém, por sua própria ordem. Cristo, as primícias, primeiro Jesus que já ressuscitou, e depois os que são de Cristo na sua vinda. Então virá o fim, quando ele entregar o reino ao Deus e Pai, quando houver destruído todo o principado, bem como toda potestade e poder. Então você pode pensar os potestades e poderes espirituais e humanos. Ele vence todos os seus inimigos ligado com a sua segunda vinda. O texto de 23 diz bem claro: Cristo, as primeiras, depois os que são de Cristo na sua vinda. Então é na vinda de Cristo, na sua segunda vinda, é que ele vai derrotar os seus inimigos. Então virá o fim, quando ele entregar o reino a Deus, quando houver destruído todo o principado, bem como toda a potestade e poder. Então, apesar de que o pai dá a vitória para o filho é o executor da própria vitória. Não é que ele ficou sentado ali no trono esperando Deus fazer alguma calamidade ali, e aí Deus derrotou os seus inimigos, agora eu volto. Não. A própria volta de Cristo, ou Cristo vence os seus inimigos no poder de Deus. Tá? Então, os dois estão juntos nessa batalha. Não é que o filho está só assistindo, não. Então, virá o fim. Versículo 25. Porque convém que ele reine até que haja posto todo. Você vê que leva um tempo, não é assim uma vez. Ele reina e durante o reinado ele põe todos os seus inimigos debaixo dos seus pés. Tá? Existe uma escala de tempo aqui, existe um intervalo de tempo, uma duração em que Cristo vai colocar todos os seus inimigos debaixo dos seus pés. Tá? Então, até que, uma vez, ele vai reinar até que coloque os seus inimigos debaixo dos seus pés. Versículo 26, muito importante. O último inimigo a ser destruído é a morte. Porque todas as coisas sujeitou debaixo dos pés. E quando diz que todas as coisas lhe são sujeitas, certamente exclui aquele que tudo lhe subordinou, o Pai. O Pai não vai ser, não vai se sujeitar ao Filho, o Filho se sujeita ao Pai. Essa hierarquia da divindade nós respeitamos. Quando, porém, todas as coisas lhe estiverem sujeitas, então o próprio Filho também se sujeitará àquele que todas as coisas lhe sujeitou, para que Deus seja tudo em todos. Então, você entende uma coisa. Deus, o Filho, tem inimigos. Esses inimigos, vários inimigos, vão ser destruídos, vão ser vencidos, derrotados, humilhados na segunda vinda de Cristo. Haverá um reino de Cristo. Durante este reino, o Cristo irá sujeitar todos os seus inimigos. Uma escala de tempo, durante um certo tempo que isso acontece,
Hoje você não vê todos os inimigos de Cristo sujeitos a ele. Os homens ainda estão blasfemando, Satanás ainda está agindo, os demônios ainda possuem as pessoas. Então existe ainda uma liberdade aos inimigos de Deus. Vai chegar o momento em que tudo isso vai acabar. Só que acaba em etapas, não é tudo de uma vez. Essas etapas estão sucintamente, resumidamente descritas aqui. No Apocalipse tem mais detalhes. Mas aqui você tem o reino de Cristo, do Messias, sendo usado para que se consuma toda esta vitória. E aí você tem a morte. A morte é destruída. Como é que a morte é destruída? Você destrói a morte. Você destrói a morte. Quem é a morte, né? A morte é uma pessoa, uma entidade para você derrotá-la. Ela é tratada, às vezes, na Bíblia, como se fosse uma entidade, a morte. Ela não é, de fato, mas simbolicamente ela é tratada, às vezes, como se fosse um ser que vai ser lançado fora, que vai ser morto, que vai ser derrotado. A morte vai ser morta. Né? É engraçado, mas você tem algo parecido com isso. Então, você vê, a primeira ressurreição na segunda vida. Vamos ver a sequência das coisas que estão acontecendo. O versículo 23 diz: cada um, porém, na sua própria ordem. Cristo as primícias, depois os que são de Cristo na sua vida. O que ele está falando? Da ressurreição. A ressurreição acontece na segunda vida de Cristo. Você tem isso em Apocalipse. Então agora nós vamos comparar 1 Coríntios 15 com Apocalipse 20. Se você abrir a sua Bíblia em Apocalipse 20, versículo 4, você tem uma descrição dessa ressurreição que acontece na segunda vida. Apocalipse capítulo 20, versículo 4, aqui já é após, já que eu mencionei o anticristo como inimigo do Messias, né? Os irmãos da cidade. Então, vamos voltar um pouquinho, pega o finalzinho do Apocalipse 19, e você vê o Apocalipse 19, 19 diz assim: e vi a besta e os reis da terra com os seus exércitos congregados para pelejarem contra aquele que estava montado no cavalo e contra o seu exército, esse é Jesus Cristo na sua segunda vida. Mas a besta foi aprisionada e com ela o falso profeta, os irmãos mencionaram esses dois, e com os sinais feitos diante dela seduziu aqueles que receberam a marca da besta e eram os adoradores da sua imagem. Os dois foram lançados, o quê? Vivos dentro do lago de fogo que arde com enxofre. No lago de fogo, você fica vivo. Você é lançado vivo no lago de fogo. Não inconsciente, consciente. Consciente, lançado no lago de fogo. Será que eles ficam conscientes durante só um tempinho aí, quem não desaparece? Olha, vocês vão ver esses dois queimando ainda mais para frente. Pelo menos 1000 anos depois ainda estão queimando. Olha só. Os restantes foram mortos com a espada que saía da boca daquele que estava montado no cavalo. E todas as aves se fartaram das suas carnes. Tá. Aqui temos uma batalha dos exércitos do anticristo, pessoas, né? Mortas na vinda de Cristo. Os homens são inimigos de Cristo. Então, inimigos são homens, anticristo e falso profeta. E falso profeta são homens também. Então, inimigos de Deus. Derrotados na segunda vinda. Mortos. Aí você começa a entender o Salmo 110. Por que tem tanta matança no Salmo 110? Por que tem uma linguagem tão violenta no Salmo 110? Porque ela é real. A Bíblia transmite para nós a linguagem do jeito que ela é, porque ela mostra os fatos. Ela não maqueia os fatos para que eles fiquem mais aceitáveis, que eles fiquem mais bonitos, mais agradáveis. Ela mostra as coisas da maneira como serão. Então você tem a vitória de Cristo com morte, um exército sendo derrotado aqui. E aí você tem Satanás sendo preso, né? Versículo 7. Versículo 7 não, nós estávamos no 19, né? Já terminamos o 19. E aí você vê, o capítulo 20 começa com Satanás sendo preso durante 1000 anos, versículo 2 diz isso, nós não vamos ler. Mas você tem também, o versículo 4: vi também tronos, e nesses assentaram-se aqueles aos quais foi dada autoridade de julgar. Vi ainda as almas dos decapitados por causa do testemunho de Jesus, bem como por causa da palavra de Deus,
tantos quantos não adoraram a besta, nem tampouco a sua imagem, não receberam a marca na fronte do irmão, e viveram e reinaram com Cristo 1000 anos. Restante dos mortos não reviveram até que se completassem os 1000 anos. Esta é a primeira ressurreição. Então, 1000 anos. Então você tem uma ressurreição. Segunda vinda, Cristo começa a colocar os seus inimigos debaixo dos seus pés. Ele já derrota o anticristo, o falso profeta, o exército enorme. E aí os santos são ressuscitados, os mortos sem Cristo continuam mortos. E aí os vivos vão reinar com Cristo durante 1000 anos. Tá, no final dos 1000 anos, você tem então, Cristo está destruindo os seus inimigos, tá colocando debaixo dos seus pés. Né? Veja só, versículo 7, do capítulo 20 de Apocalipse. Quando, porém, se completarem os 1000 anos, Satanás será solto da sua prisão e sairá a seduzir as nações que há nos quatro cantos da terra, Gog e Magog, a fim de reuni-las para a peleja. O número dessas é como a areia do mar. Marcharam, então, para a superfície da terra e sitiaram o acampamento dos santos e a cidade querida. Desceu, porém, fogo do céu e os consumiu. Deus. Primeira guerra, o Messias, o que está sentado no cavalo branco, derrota os inimigos com a palavra da sua boca, uma espada que sai da sua boca, o filho. Aqui vem fogo dos céus. Deus mandando fogo dos céus e consumindo mais pessoas que se rebelam contra Cristo. Versículo 10, o diabo, o sedutor deles, foi lançado para dentro do lago de fogo e enxofre, onde já se encontram não só a besta, como também o falso profeta, e serão atormentados de dia e de noite pelos séculos dos séculos. Ah, eu falei que a besta e o falso profeta já estavam 1000 anos queimando? 1000 anos conscientes queimando. E, além, depois desses 1000 anos, não vai ficar mais séculos dos séculos queimando. Então, não se engane. O inferno não é um lugar onde você é jogado lá e você queima e acabou rapidamente. Você tem ali, aqui, séculos e séculos após 1000 anos já queimando. E eles continuam lá. Sei que a ideia pode parecer muito agressiva da parte de Deus, não bater com a lógica humana, talvez, com as filosofias humanas, mas o texto diz assim. O texto diz que é assim que será. E em seguida você tem mais um inimigo, mas dois inimigos estão faltando. Deus já matou muitos homens, né? Deus mata muitas pessoas. Deus é o Senhor da morte e o Senhor da vida. Então não se perturbe quando a Bíblia mostra Deus matando. Todas as pessoas que morrem, morrem debaixo da providência de Deus também. É o Senhor. Não vamos nunca discutir com Deus porque alguém morreu. O Senhor é o Senhor da vida e da morte. Então, nós devemos dar glória a Deus em tudo. Aqui as mortes são por justiça, por vingança. Deus é o único que pode fazer isso, não é você. Por vingança você matar alguém. Você tem aqui no versículo 26 do Apocalipse 20. Vai ser difícil você encontrar Apocalipse 20, versículo 26. O 26 é do 1 Coríntios 15, né? O último inimigo é a morte. O último inimigo é a morte. Quando é que Deus vai matar a morte? Quando é que Deus vai matar a morte? Olha só. Você continua, então se passou ali, segunda vinda, reino de Deus, 1000 anos de Cristo reinando na terra. Tem mais uma revolta no final dos 1000 anos, os homens se revoltam contra Deus e Deus mata os inimigos dele. E aí vem o grande trono branco, Apocalipse 20, versículo 11 diz: viu um grande trono branco e aquele que nele se assenta, de cuja presença fugiram a terra e o céu. Isso aqui não é na terra, não é no céu que nós conhecemos hoje. Isso é na presença de Deus agora. E não se achou lugar para eles. Vi também os mortos. Que mortos? Houve uma primeira ressurreição antes do milênio. Os santos já ressuscitaram. Esses aqui são os ímpios. A segunda ressurreição é dos ímpios. Viu os mortos, os grandes e os pequenos, postos em pé diante do trono. Então se abriram livros. Ainda outro livro. O livro da vida foi aberto. E os mortos foram julgados segundo as suas obras, conforme o que se achava escrito nos livros. Não há obras que vão salvar esses homens, eles são ímpios. Deu o mar os mortos que nele estavam. A morte e o além entregaram os mortos que neles havia.
as traduções antigas vão dizer a morte e o Hades, que é o termo em grego. E foram julgados um por um segundo as suas obras. Então a morte e o inferno, o Hades, foram lançados para dentro do lago de fogo. Esta é a segunda morte, o lago de fogo. Se alguém não foi achado inscrito no livro da vida, esse foi lançado para dentro do lago de fogo. Este é o fim dos últimos inimigos de Cristo. As pessoas ímpias, já vai? As pessoas ímpias e a morte. Irmão. Creio que sim, o Hermano está falando, como são julgados pelas obras, será que haverá pesos diferentes? Um por um, né? Um por um, segundo as suas obras. O negócio não sabe quantos milhões já vai ser, vai ser um por um. E aí você tem eles sendo julgados pelas obras e lançados na segunda morte, na lago de fogo. Será que haverá pesos diferentes nesse juízo conforme as obras? Esse texto não diz isso, né? Não fala nada disso. Outros textos a Bíblia mostra isso. Se fosse uma coisa assim, coletiva, para que julgar um por um? Para que julgar um por um? Você pega um pacotão assim. Mas Cristo vai juntar a palha e vai queimar. Tem texto que fala isso, né? Mas de fato tem as obras para que todos fiquem desculpáveis, né? Ninguém vai ficar ali achando que Deus está sendo injusto, porque as obras foram lidas. As obras foram lidas. As pessoas foram condenadas individualmente. Esse texto de Hebreus acho que fala mais ou menos coisa assim, né? Hebreus 10, 29, né? Sim. Quanto mais severo o castigo julgais, você será considerado digno daquele que calculou os pés do Filho de Deus que proclamou o sangue da aliança, com o qual foi santificado pelo trajeto do Espírito da Graça. Sim, ele está falando de uma comparação daqueles que eram punidos no Velho Testamento quando violavam a Velha Aliança e em comparação com aqueles que são punidos no novo, na Nova Aliança, né, que rejeitam o Cristo, eles vão ser punidos com muito mais rigor, de fato. Jesus Cristo que diz também que alguns serão punidos com muitos açoites, outros com poucos açoites, então não sabemos, eu não sei dizer... como será isso, tá? Não sei dizer como será isso. Mas Deus faz justiça conforme as obras também. Né? Melhor não querer passar para descobrir, né? Não, não precisa, não precisa você experimentar para saber. Existe uma salvação. Participe da primeira ressurreição, você não tem que estar livre de qualquer maneira. Fique na primeira ressurreição antes do milênio, confie em Jesus Cristo e você estará na primeira ressurreição. Não siga o caminho dos ímpios que estarão na segunda ressurreição. Tem a morte. Bom, eu entendo que as pessoas são lançadas no inferno. Como é que ele fala que a morte foi lançada no lago de fogo? Que a morte foi lançada no lago de fogo. Isso é um conceito, na verdade, né? Ele está dizendo, lançando a morte simplesmente significa que nunca mais alguém vai morrer, né? Nunca mais alguém vai morrer depois disso. Esse é o fim da morte. O fim da morte. Ali são lançados os ímpios que estavam no Hades. Algumas traduções falam inferno, é por isso que diz que o inferno foi lançado no lago de fogo. O que significa o inferno foi lançado no lago de fogo? O inferno foi lançado no inferno? O primeiro inferno aqui não é bem um inferno, né? É a prisão onde os espíritos sem Cristo estão hoje. Estão aguardando o juízo final. Você comete um crime, para onde você vai? Para a cadeia, aguardar o julgamento. Se você é culpado, você é julgado e lançado, vamos dizer, numa penitenciária, né? Ou pegou a prisão perpétua, no Brasil não tem isso, no país tem prisão perpétua. Então você ficou numa cadeia, aguardando o julgamento, se você cometeu um homicídio, por exemplo, foi condenado, você vai para a penitenciária, prisão perpétua. Dali você não sai mais. Mas então, aqui é mais ou menos a mesma coisa, alguém morreu em seus pecados, sem ter seus pecados perdoados, sem Cristo no coração, você vai para uma prisão, que algumas traduções que chamam de inferno, que o grego chama de Hades. Onde o rico estava lá, na história lá do rico de Lázaro. Estão ali, aguardando o juízo final. Juízo final condenou as pessoas pelas obras, são lançadas na penitenciária aí, o lago de fogo. Então o inferno, as pessoas que estavam no inferno são lançadas no lago de fogo. A morte é lançada no lago de fogo. As pessoas que morreram sem Cristo são lançadas no lago de fogo. E a morte é aniquilada, como se fosse uma entidade. A morte é aniquilada. Nunca mais alguém vai morrer.
As pessoas estão na segunda morte. A segunda morte não é física. Elas estão consumidas. As pessoas confundem isso. A segunda morte, ela não é física, ela não é que você apaga. Você está consciente no lago de fogo por toda, pelos séculos dos séculos, né? Toda a eternidade, alguns outras passagens falam, né? Mateus 25, me vem a memória. Bom, esse é o final dos inimigos de Cristo. Eu deixei de propósito de lado um versículo importantíssimo do Salmo 110. Eu falei de Cristo como o rei vindo e derrotando todos os seus inimigos. Eu deixei de fora o versículo 4 que fala: tu és sacerdote, servidor dos meus anéis. Essa não tinha tempo de entrar na aula. Vamos deixar para a semana que vem, então, só esse versículo. Cristo, o sacerdote, segundo a ordem de Melquisedeque, se Deus permitir. Amém? Vamos orar. Senhor Deus, nós nos curvamos perante a grandeza da tua revelação e nós louvamos o teu santo nome e agradecemos que Jesus Cristo não só é juiz, mas ele é salvador. Ele veio morrer pelos nossos pecados. Nós, os que cremos, tivemos nossos pecados perdoados. Peço, Senhor, que a palavra da verdade alcance muitas pessoas ainda até a vinda de Cristo, para que se arrependam, para que creiam em Jesus e acompanhem a primeira ressurreição e não passem por esse tribunal, por essa condenação do nome de Deus. E que nós possamos ser peça fundamental em espalhar esse aviso, essa mensagem às pessoas, Deus. Debaixo do temor do Senhor, mas confiantes que a verdade é poderosa para salvar. Em nome de Jesus, nós oramos. Amém.